aventuras de Tom e Jerry. Break Games! Hoje eu vou brincar de pegar uns passarinhos. Vou pegar o rabo e comer ele todinho. Vou comer um passarinho assado. Passarinho arrumado. Abigail? Sou eu, a sua dona, Tom. Que? Então, Tom, você tá vendo esse caminhão aí? Sim, esse daqui? É, esse caminhão aqui, ele é o caminhão mais poderoso que tem aqui que? Na cidade. E nossa! Hoje, a mamãe vai ter que passear com o tataravô. A senhora vai passear de caminhão, mamãe? Não, vou passear a perna, vagabundo. Ai, não bate no gato, não bate no gato, senhor. E tá você, como é meu gato malvado e mal criado, você vai ficar tomando conta desse caminhão. E se você não conseguir tomar conta dele, já sabe que vai tomar um sopapo. Ai, tá bom. Tá, eu vou fazer o que a mamãe ensinou. Se alguém aparecer e pegar esse caminhão, eu vou fazer assim, ó. Pô! Isso, você pum, tá seu pai. Ai, não, tá bom. Gato malvado. Tá bom, quero um peixe antes. Olha de poder só, cuidar do caminhão. Você fica atento com aquele rato que fica roubando todos os seus queijos, hein? O rato que roubou o roubo do Rio de Janeiro? Mas eu quero um peixe, mamãe. Mamãe vai te dar um peixe se você conseguir tomar conta do caminhão. Ai, tá bom, tá bom, mamãe, tá bom. Espero que dê tudo certo então, Tom. Bom trabalho, tchau. Tchau. Olha o meu peixe. Ai, não. Eu acabei saindo, acabou caindo do meu bolso esse peixe. Meu Deus, como que um peixe desse tem um negócio no... Tá bom, mamãe, pode ir lá. Cuida do caminhão aí, bebê. Vai levar a mãe louca, pronto. Ah! Eu vou dormir do lado do meu peixe aqui, ó, pronto. Eu vou dormir. Ai, peixinho. Fala aí, galera. Jerry presente. E hoje eu quero fazer uma aventura super épica, porque eu fiquei sabendo que o Tom tá sozinho aqui nessa casa, porque eu vi a dona Abigail saindo daqui. E provavelmente ele deve estar escondendo alguma coisa muito legal e que eu com certeza vou adorar pegar pra mim. Meu peixinho. Ai, meu peixinho. Beleza, galera. Parece que o Tom tá dormindo do lado do tubarão. Eu não sei como é que um tubarão foi parar ali. Se vocês tiverem alguma ideia, comenta aí embaixo. Eu achei bem bizarro isso, mas eu quero testar o poder desse caminhão super grande e super veloz. Caramba, ele tá dormindo, a gente não pode fazer muito barulho. Olha como é que ele se mexe enquanto dorme. Peixe, quero comer um rato. Ai, caramba, ele quer comer um rato. Meu Deus, sai fora, filhão. Galera, acho que eu vou dar uma gastada nele, mano. Vou dar um chute. Jerry, sai do caminhão, não, o caminhão, mamãe falou pra não pegar o caminhão, pera, Jerry! Jerry, volta aqui, ó, meu Deus do céu, foi o caminhão! Jerry! Nossa senhora, galera, roubamos o caminhão super secreto da dona dele! Agora, eu vou te pegar! Pulo do gato! Ai, galera, esse caminhão é muito grande, vai ter que manobrar! Volta com o caminhão aqui, Jerry! Meu Deus, volta com o caminhão da mamãe! Pronto, pulo do gato. Volta aqui. Cuidado, não posso bater no tanque. Volta aqui, não me atropele, Jerry. Volta aqui, nossa. Eu vou te seguir, você vai ver. O caminhão faz com os carros da rua. Olha isso, pessoal. Ele vai voar. Nossa senhora, isso é muito poderoso. Toma aí, carros. Agora eu quero ver o Tom vir atrás de mim, pessoal. Eu estou sendo um rato mais procurado de toda a cidade.
aqui. Eu vou te pegar, Jerry. Eu vou te pegar. Você vai ver agora com o meu super caminhão. Volta aqui. Ele tá no tanque de guerra. A gente tá encrencado. Nossa, ele tá voando, olha. Volta com o super caminhão da mamãe. Eu não vou voltar com nada. Toma, para. Ah, não. Ah, não. Você vai me capotar. Ele caiu no despenhador, galera. Agora parece que a gente tá livre pra ter o nosso caminhão. Galera, eu vou aproveitar que eu tô chegando aqui na casa da minha amiga e eu vou guardar esse caminhão aqui na garagem dela. Vamos entrar com o caminhão. Será que ele cabe aqui dentro? Eu acho que ele cabe. Vamos dar uma manobrada, beleza, bem assim. Joaquina, você tá dentro de casa? Ah, eu acho que minha amiga, a dona da... Meu Deus, esse caminhão é ruim de entrar pra dedéu. Entra, caminhão. Pronto, galera, pronto. Entramos. O caminhão tá guardado. Volta! Cheguei, encontrei você, Jerry! Ele não vai me achar, não vai me achar, não pode. Eu vou ter que correr atrás e devolver o caminhão da mamãe. Vou ter que botar uma bomba explosiva ali. Caso ele pegue o caminhão, eu vou ter que explodir tudo. Ah, vou ficar escondido aqui. Ele não vai me pegar, ele não vai me encontrar. Vem cá, seu gato idiota! Ah, gato idiota, você vai ver a hora que eu te encontrar, hein, Jerry? Academia. Cadê esse gatinho? Ratinho, vem aqui. Eu vou entrar dentro de casa e vou procurar a minha amiga. Ratinho. Se ela tá aqui, pode me ajudar, porque ela pode distrair o gato enquanto eu tô aqui. Ah, te achei, ratinho! Vamos esconder ele. Ei, cadê o ratinho? Pronto, beleza, galera. Minha amiga deve estar aqui dentro. Oi, Arlequina! O que você tá fazendo aqui? Quer dizer, você tá na sua casa, né? Eu que tô aqui de visita. Mas olha só, Arlequina, eu vou precisar da sua ajuda pra distrair o gato Tom. Ele tá lá embaixo me procurando e eu roubei um caminhão super poderoso que joga todos os carros que estão na rua pro lado. Nossa, ele tá atirando lá embaixo. Eu vou precisar urgente da sua ajuda, Arlequina. Me ajuda, por favor. Vai lá embaixo e distrai ele, porque você sabe que ele adora mulheres bonitas. Eu vou subir. Ai, Jerry, tá bom. Vou tentar distraí-lo, então. Eu vou ser bem sexy pra ver se ele vai conseguir. Descendo, vamos lá. Vou subir, Jerry! Ai, eu tropecei! Oi, a Arlequina! Ai, cadê o Jerry? Você está escondendo ele, né? É o quê? Eu nem vi esse tal de Jerry. Quem é esse? Como assim? Eu ouvi vocês conversando lá em cima. Ele estava conversando com alguém. Era você? Claro que não. Eu estava falando no WhatsApp, mandando áudio para minha tataravó. Você é muito bonita, hein, Arlequina? Você não quer um gatinho na sua casa? Ui, ai, ai. Pel, pel, piu, piu. Eu sempre quis um gatinho logo aqui na minha casa. Então eu posso cuidar da sua casa e eu consigo fazer isso daqui, ó. Ui. Eu consigo olhar tudo que você quiser e eu protejo a casa. Ó, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Você é muito flexível. Eu fiz yoga. Como que o nome é? Pilates. Eu sou um gato que faz pilates. Você é muito flexível. Você fez pilates, você fez yoga, você é incrível. Por favor, deixa eu ficar na sua casa. Olha só, Tom, você viu que a porta é mágica? É pra você, meu amor, porque você é uma deusa invisível. Sim, é incrível. Olha, mas que maquinário gigante e robusto é esse aqui? Por favor, esse é o carro da minha mamãe. É um caminhão, né? É um caminhão, é. Eu tô abobado com sua beleza. Ah, entendi. Olha só meu popô. Olha só! O Tom. Ai, não pode jogar. Ai, eu sou apaixonado. Rapaz! Eu só tô aqui pra te distrair pro meu amigo Jerry. Você, vir eu aqui sabia e roubar que você, o seu caminhão. Agora você vai ter o poder do Tom. Toma! Toma, pronto. Jerry! Eletrificada, volta aqui, Jerry, eu vou atrás de você, Jerry! Ai, que droga! Ai, ai, caramba, parece que meu pai vou subir! Jerry, se prepara que eu vou subir! Vou acabar com você! Estou subindo, cadê o Jerry? Jerry! Ah! Ai, não, Jerry! Ai, socorro! Ai, vagabundo, você não viu que eu vou pra trás, então? Eu vou roubar esse caminhão de novo, fica aí, deitado, otário! Consegui roubar pra sempre o caminhão do Tom. E agora ele vai levar uma bronca da dona, da velha coroca que é a dona dele. Eu explodi até o caminhão dele ali. Legal, galera. Roubamos o caminhão. Até o próximo vídeo e valeu! Ai, ai, espero que o Tom tenha tomado conta do meu caminhão. O quê?
Aonde tá o meu caminhão? Que eu pedi pra ele tomar conta. Ela está nervosa. Cadê o meu caminhão? Ele está nervoso. Você acha que pode esconder daí? Você vai tomar muito do papo. Cadê meu caminhão, então? O Jerry roubou. Ai, desculpa. Eu falei pra você tomar conta. Você não presta, seu gato idiota. Ai, desculpa, bigalho.